Fala pessoal, beleza? Meu nome é Felipe e hoje eu tô aqui para começar mais um vídeo. E no vídeo de hoje nós vamos estar fazendo a luta 170 da torre retorcida normal. Então já peço que se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe com seus amigos para vocês não perderem mais nenhum conteúdo que eu trouxer aqui no canal, ok? Então, sem mais delongas, vamos lá, partiu! Vamos abrir aqui a torre. Agora já são três chefes: Shao Kahn, Milena e Goro. Shao Kahn tá com o Serra Salteador no 5, o cinto ali, né? Também no 5, e o capuz no X. Milena tá com a serpente no 5, o traje de varão no 3, e a presa da cobra no 4. E o Goro, a serpente no X, o cinto no X, e o anel no 2. O Goro que é um personagem aí de ouro, tá? Tô com encharcado, vou mostrar pra vocês, não mudou nada, tá? Tem o set que eu tô usando neles. Bom, então vamos ver aí se a gente consegue encharcar o time todo e levar numa luta só. Eu levei numa luta só, mas foi com o time do o Raiden com o Liu Kang, né? Então, como a gente tá testando coisas novas, e não que essa tática seja nova, ela é bem antiga já, né, em relação à torre, mas vamos ver se a gente consegue encharcar o time inteiro. Shao Kahn com 1 milhão e 700 mil de vida. Ó, só encharcou o Shao Kahn, não encharcou o time todo. Vamos tentar mais uma vez. Só encharcou o Shao Kahn de novo. Atordoou. Preciso prender. Prendeu na luta. Boa. Só o especial 2, porque não tem jeito. E aí já vai dar um dano nos outros personagens. Mesmo não estando encharcados. Vamos ver se agora vai encharcar o time todo. Não, não encharcou. Vamos lá, vamos lá. Pô, ele saiu da luta. Ué, como? Ele tava preso. É, paciência, né? Vamos lá. Ele tava preso na luta, não era pra ele sair. Mas. Prendi na luta, vamos tentar encharcar o time todo. Não, não encharcou o time todo. Vamos ver se agora encharca. Ah, usou o traje de varão. Vou trocar. Ah, de novo, traje de varão. Beleza, agora ela não usou. Foi embora. Tchau. Ouro. Ouro com 1 milhão e 400 mil de vida. A gente precisa encharcar o time inteiro. Não encharcou o time todo. Caraca, eu já encharquei várias vezes e não encharcou nenhuma vez o time todo. Aí, de novo, não encharcou o time todo. Vamos lá. 40 segundos. Beleza. Vai dar pra gente levar de boa. Mesmo sem encharcar o time todo. Spinnaker vingativo, carta de ouro desafio. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, deixe nos comentários o que veio para vocês. E basicamente é isso. Muito obrigado a todos que assistiram até aqui. Fique com Deus. Falou. Abraço, galera. Até qualquer hora. Fui.